Primeiramente, feliz ano novo, 1º de janeiro, e eu gostaria de pedir para que você respondesse uma enquete nossa justamente para melhorar o canal. Qual conteúdo você acredita ser mais relevante? Críticas, sugestões, opiniões, etc. tal, sendo super bem-vindo. Então vai na aba comunidade do nosso canal durante o mês inteiro de janeiro. Vamos estar coletando os resultados dessa enquete e modificando para melhorar, como todo camaleão, nos adaptando, mas dentro da sua necessidade. Então tem vários conteúdos, tem motion graphics, maquete eletrônica, anime, desenvolvimento de games, programação, eventos, entrevistas, etc. e tal, bem como também a parte de inteligência artificial. Ao longo do mês de janeiro, vamos estar aí com carinho até o final dele, até o final de janeiro, vamos estar pegando os resultados dessas enquetes e direcionando melhor todo o conteúdo, tá ok? Porque o camaleão é isso, ele se adapta à sua necessidade, tá ok? Muito obrigado pelo seu tempo.